renovação da nossa mente, irmãos, é que vai trazer toda a mudança do eu para o nós. Do eu dá lugar ao nós. É uma mudança de pensamento, é olhar de maneira diferente. Não é o olhar do mundo, é o olhar de Deus. É o olhar de quem foi regenerado. É o olhar do novo homem. Não é mais o velho, é o novo. Graças ao Senhor. Sim, mas a nossa mente precisa ser renovada. Paulo está falando isso aqui. Você quer transformação para a sua vida? Renova sua mente. Aonde? Em Cristo. Busque em Cristo a luz. Busque em Cristo a transformação. Busque em Cristo, através da sua palavra, coisas que vão mudar o seu viver e vão te dar uma nova visão.